gostou do projeto, Matheus? Gostei. Ficou feliz em ganhar o tablet? Tá bom. Em nome de toda a equipe da escola, expedicionária, eu gostaria de agradecer o Grupo Barigui, a Prefeitura Municipal de Curitiba, pelo projeto. Se foi bem benéfico para as crianças, os exercícios bastante, os professores também trabalharam bastante com o projeto. Então, é uma grande satisfação ter projetos assim na escola. Sejam bem-vindos à palestra Teatro e Oficinas Robótica nas Escolas. Já era feito de uma forma teatral.